disso, pela qualidade da equipe do Cruzeiro. Consegui abrir o placar, fazer um gol, depois empataram, mas a gente mudou, né, aquilo que nós sofremos lá no Sul. Joguei umas partidas, mandamos em casa, tivemos as melhores oportunidades, mas o gol não saiu. Agora é trabalhar, domingo tem um jogo muito importante que nós temos que ir lá e sair com a vitória.